obviamente fomos muito felizes, e disse ao grupo no Balneário, disse a mais ninguém, é a primeira vez que estou a dizer, digo-vos a vocês, nos escalões profissionais, tu tens que, quando planeias o treino, quando planeias o plano de jogo, quando planeias aquilo que queres fazer, tu tens que ir ao detalhe mais detalhado possível, passa a expressão, para que os jogadores saibam o que é que estão a fazer e que vão para dentro do campo com as missões bem claras. Isso a mim emociona-me, é sinal de um excelente trabalho. Quem está à frente daquele grupo é, de certeza, alguém que consegue mobilizar toda a gente para um determinado objetivo. Um dos principais princípios, para mim, do treino, princípios do treino, é de facto a sensibilidade. Tu tens de ter a sensibilidade para utilizares os recursos que tens à tua disponibilidade. Continuo a achar que todos os treinadores, todas as pessoas que se formam, todas as pessoas que optam por esta via, mais tarde ou mais cedo irão ter a sua oportunidade para trabalhar. E a oportunidade surge sempre pelo encaixe entre o perfil do clube e o perfil do treinador.